volta com o programa Pense em Saúde, hoje falando sobre a saúde intestinal. E nós vamos, as perguntas chegaram de casa que foram muitas, então se der tempo depois a gente fala de Crohn, senão a gente faz um outro programa para falar da doença de Crohn. Uma, pergu uma pessoa que não quis identificar, ela pergunta o seguinte, o intestino dela é muito ressecado e quando sangra para ir ao banheiro, isso é normal? Isso é normal, doutora Luciano Não, lógico que não. <laughs> ela mesma já falou, o intestino é ressecado. Se o intestino é ressecado, não está normal. E se as fezes saem muito ressecadas, pode machucar o ânus e sangrar. Agora, pode ser também que esse sangue, pode ser uma fissura, pode ser uma coisa anal, ah, se esse sangue for vermelhinho. Mas se for um sangue mais escurecido, pode ser que esteja alguma coisa no reto sangrando. Hum. Então, tem, tá? mas de todo jeito tem que fechar. Todo tá, todo sangrando. Jeito do todo jeito começa a melhorar a alimentação e procura o médico para ver para sangramento... que não fique tão ressecado, é, né? É. é o Edson, ele diz o seguinte que tá. adorou o tema do programa de hoje, obrigada Edson. Ele diz que a barriga dele incha demais, ele sente queimação forte no estômago e pergunta o que fazer de imediato é, para melhorar o, esses sintomas. É, talvez uma atenção Parece. atenção especial à alimentação. O que, que desencadeia isso? Se é mais de noite, é mais pós-alimentar? É, o tipo de alimento que mais desencadeia? O que, que pode provocar isso aí? E se tiver dúvida, procurar assistência médica. Mas mesmo. É, o tipo de uhum. alimento realmente pode provocar ter, ter um pouquinho mais de cuidado com o excesso de frituras, Gordura, de gorduras? Chocolate, café, se tem uma doença do refluxo ali associada, uma intolerância à lactose associada, às vezes tem um excesso de leite aí na alimentação, então todo esse cuidado. Excesso de É Uma coisa que eu acho que às vezes é bacana fazer, é a pessoa escrever o que, é que ela comeu no dia. E como é que ela ficou naquele dia? Ela, aquele dia ela teve dor, não teve dor, teve queimação, porque aí ela vai conseguindo relacionar os alimentos, né? Exatamente. O Henrique, lá do Bairro Dourado, ele diz é o seguinte, derivados do queijo irritam o intestino e o polvilho. Eu gostaria de saber sobre diverticulite também. Então, vamos lá. Esses derivados do leite, do queijo, polvilho... Se a pessoa tem uma... O, todos esses alimentos podem ser muito fermentados, né? Dentro do intestino. Portanto, se ele tem uma deficiência de lactase, essa lactose vai sobrar inteira, vai chegar no intestino grosso, vai ser fermentável e isso aí vai formar muito gás. O polvilho também é uma, uma farinha que pode ser fermentada, né? Certo. Então, pode ser por isso que esses gases aumentam. A doença diverticular, que ele perguntou, diverticulite, que já é uma complicação da doença diverticular, né? É uma doença bastante frequente que tem relação com a motilidade intestinal. Que vai ocorrer aí nos pontos de fraqueza do intestino, umas herniações. Como se fossem que umas, pode... bolsinhas, é, umas né? bolsinhas que ficam presas ali no, na lateral do intestino, né? E que podem ter comunicação com a luz intestinal, ser, ser fonte de inflamação ou de sangramento. Depende do tipo, são dois tipos principais de doença verticular. Que seria outro programa, É ah, uma, eu uma acho. boa ideia, é. não deixa de ser. É. Mas é, é uma Mas coisa... tem relação, sim, com essa distensão abdominal que, abdominal, que esses gases dentro do, da luz do intestino vão é, favorecer. Talvez, essa, formação essa formação dessas bolsas. Textinas, ah, é, tá. Pelos pontos de fraqueza. A Andréia, lá do centro, ela diz que tem síndrome do intestino irritável, está fazendo tratamento e ela pergunta se ela pode sofrer alguma outra doença relacionada à síndrome ou se isso pode se complicar. As oh. pessoas, eu vou, eu, vou, eu vou aqui até abrir, as pessoas às vezes têm muito medo de que qualquer doença intestinal acabe evoluindo nem para um câncer, câncer intestinal, por exemplo. É. Na verdade, não, nem a síndrome do intestino irritável vai. Evoluir por o câncer e nem ela ter assim do, do intestino irritável vai proteger ela de ter o câncer. Então, não acho que existe são relação diferentes. direta, né? Não existe relação direta. O que, que ela tem que ver? Se os é sintomas que ela sente, se está tendo modificações abruptas, que isso aí é um sinal, que a gente chama de sinal de alerta, certo? Mas se não. Não tem o que pode acontecer às vezes. O um paciente com síndrome do intestino irritável, pela essa hipermotilidade, por esse aumento de pressão intraluminal, pode às vezes evoluir para uma doença diverticular. Não existe nada assim provado, mas a gente vê, às vezes, seguindo o paciente, que isso pode acontecer. Mas não existe uma relação síndrome de intestino irritável e? com câncer. câncer. Agora, uma pessoa, às vezes, tem síndrome do intestino irritável, ela não melhora, às vezes, porque ela não cuida da alimentação. Não. Aí é outra coisa. É, ser é, associada é? à intolerância à lactose ou super bacteriano também. A, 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 a é até irritável. a pergunta que chegou agora. Ah, é? ah, Vamos lá, vou passar então... para você. A Danilza, lá do Padre Eustáquio, Ela fez colonoscopia e ela tem intolerância à lactose. E ela reparou que quando ela come folhas, ela sente desconforto. Aí no caso dela é folha. Pois é, a questão das fibras aí, né? Então, Excesso vezes, de fibra, então. Então, né? o paciente às vezes pode ter uma, uma, um supercrescimento bacteriano associado em intestino irritável. E aí, alimentos aí ricos em fibras, ricos em carboidratos, comeu o maior tempo, o paciente sente aquele distensão abdominal, aquele excesso de gases, desencadecólicas, às vezes diarreias associadas, que são, assim, importantes de tranquilizar, que são sintomas benignos. Não vai virar câncer, não vai causar nenhuma moléstia. E como a Luciana falou, não tem associação com câncer de forma nenhuma. E como ela falou lá no primeiro bloco, tudo em moderação, né? Até fibra, que é bom, excesso. não é comer de tudo muito. Fruta é bom? Fruta é ótimo. Mas é também não é comer muita fruta, né? Porque também o excesso de frutose também pode ser prejudicial. Uhum. Isso a gente está conversando porque ela falou lá no início. Até água em excesso faz mal, né? É, até <laughs> é, Nossa, não posso não. Ah, e a Cristina do Belvedere pergunta qual a causa do surgimento de pólipos no intestino? Quer falar, de Luciano. Luciano. Oh. <laughs> Na verdade, é, não, não tem nada é, provado que a causa que forma o pólipo. Nós temos as doenças que são doenças genéticas, que aparece o pólipo, que é a polipose familiar. E temos os pólipos esporádicos, que nascem, é, aparecem no intestino, que são como umas verruguinhas, certo? Que eles podem crescer e formar, dependendo do pólipo, se for um pólipo adenomatoso, pode evoluir para câncer do intestino. Mas não existe uma teoria nenhuma que fala assim, isto faz da pólipo. Ah, tá. Não tem, lógico. A gente sabe que um paciente que tem distúrbios intestinais pode processos irritativos pode levar, mas não tem nada provado que isso faça inflamatórios, né? Porque é, nós temos pólipos pólipo inflamatórios, tem pólipo hiperplásico, tem vários tipos de pólipo. Tá certo. O nosso tempo acabou? Já? Ah, não. Então, tá, beleza. Bom, vocês falaram que você falou também, doutora Marisa, durante algum, algum, em alguns momentos sobre a flora bacteriana, a nossa flora intestinal, a microbiota é, nossa. Hoje em e, dia Exatamente, que... hoje em dia a gente fala microbiota, não mais flora, mas é porque as pessoas às vezes não sabem é, o que é. que é microbiota, né? E a importância de cuidar dela ou como cuidar dela nessas doenças, nas doenças é, irritativas, no, como no síndrome do intestino irritável. É, na verdade, a, a intervenção que a gente pode ter né, em relação à modificação dessa microbiota pode modificar um pouco os sintomas da síndrome. Né? Mas a gente não tem muito como, como eu falei, é uma coisa individual, que a pessoa nasce, parece que nasce com aquela microbiota e vai viver ao longo da vida. A gente faz intervenções, consegue modificar periodicamente, mas depois isso tende a voltar. Através que dos probióticos era. hoje em dia, por exemplo? Probióticos, antibióticos, prebióticos, né? A fibra é um, é prebió. um, é um prebiótico, né? que ah. vai favorecer algumas bactérias mais boazinhas que vão funcionar de uma maneira melhor no É por, porque a gente, de alguma forma, a gente, como vocês falaram, no nosso, aliás, no nosso corpo todo, né, moram um tanto de bactérias boas e más. Esse desequilíbrio entre as boas e as patogênicas pode gerar essas complicações? Pode. O uso de um antibiótico, às vezes, vai determinar a diarreia por uma desbiose. Ah. Porque desequilibra certo. essa microbiota intestinal, essa flora intestinal. Então, né? por exemplo, depois que você tem um quadro de, de infecção, que você precisou tomar antibiótico, seria aconselhável, então, por exemplo, durante um período, tomar um probiótico para você se, repor? Se sua você tiver sintomas intestinais, sim. É a primeira, a primeira intervenção que a gente faz, né? Se o paciente está tomando antibiótico para tratar alguma infecção e desenvolve diarreia, é introduzir um probiótico. Tá. E aí, só para a gente fechar aqui, esses probióticos são, indicati são assim, indicados por vocês? Ou... E não são aqueles que a gente compra em supermercado, leitinhos é, com hoje probióticos? Hoje tem vários, né? A indústria alimentícia está Eu... entrando nisso também, enriquecendo então, alguns alimentos com alguns probióticos. É probióticos. Então, alguns alimentos já tem, a gente é, vê isso em iogurtes, é, não é isso? É. De alguma Mas... forma, isso, isso mas Pode a gente não DNA. consegue dosar aquilo, a gente não, não tem, né? A gente tem o, o probiótico ótimo que tem que ter um número de unidade formador de colônia determinado para ter o um efeito benéfico. Certo, mas, mas e... é como o Lincoln falou, às vezes usa o probiótico faz atividade física e melhora a alimentação. O que é que funcionou? Não. A ah, gente bom, boa não que funcionou. <laughs> é, eu tenho uma certa ainda assim, eu tenho uma certa Certo? Não, muitas dúvidas em relação ao uso dos probiós, probióticos, mesmo porque a gente vê que, que, que as formulações têm considerações muito variadas, são va os mais variados tipos e cepas, e que para. utilizado de maneiras em doenças comuns, mas para pessoas diferentes, em condições de saúde diferentes. Então, esse efeito ainda, eu acho que. Merece estudos mais comprovados sobre a real eficácia desses, desses tipos de, de suplementos aí, de, de, de probióticos, prebióticos. Algumas condições, né? Às vezes pós-diarreia, é. é, ah, tá. pós-infecção, alguns determinados tipos. A gente vê isso, às vezes, inf, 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 infecções de uma bactéria específica ali, tem um, hum. um clostrídio que é sempre terrível dentro do de um hospital e, e, e é cada vez mais fora. Também a gente vê isso muito comum. Talvez numa recidiva da doença teria um efeito, mas ainda é, é, a gente tem que ter um certo cuidado. Gostaríamos de agradecer a presença, a participação de vocês. Nós vamos deixar então a doença de Crohn para o próximo programa. E eu vou convidar vocês novamente para voltarem aqui para a gente continuar falando mais da saúde intestinal, que é tão importante. Nós chegamos ao fim do programa de hoje, mas você pode revê-lo terça-feira, às 5 da tarde, sexta-feira, 1 da tarde e domingo, 11 da noite. E também pelo nosso site, tvhorizonte.com.br, a qualquer momento. Não se esqueça de curtir a página da TV Horizonte no Facebook e ficar por dentro dos temas do nosso programa. E acompanhe também as fotos que normalmente a gente tira aqui no programa no meu Instagram, em arroba Obrigada pela sua companhia. Eu espero você no próximo Pense Saúde, uma parceria da Unimed BH com a TV Horizonte. Tenha uma ótima semana, paz no coração. E Pense Saúde sempre!